que é que tirou Davi do pasto e o colocou no trono de Israel? A Bíblia diz que o corpo de Davi estava no pasto e o coração de Davi estava no trono. O sonho de Davi era ser rei de Israel. Mas ele lá no pasto, ele era alguém sem credibilidade, alguém que não tinha potencial desenvolvido. Era impossível ele ir para o trono. Davi sabia que o pai dele não poderia tirá-lo do pasto, porque foi o pai que colocou ele lá. Ele ficava no pasto cuidando das ovelhas malhadas. Davi sabia que os irmãos dele não poderiam tirar do pasto, porque os irmãos também queriam que ele ficasse lá. Mas entre o corpo de Davi que estava no pasto e o sonho dele, o coração de Davi que estava no trono, havia uma distância chamada o que, igreja? Esperança. Querido, você pode estar enfrentando qualquer crise na sua vida, mas nunca perca a esperança que Deus vai te tirar dela, que entendeu da glória. E Davi lá no pasto, ele faz a oração do Salmo 23. Porque Davi sabia que Deus é um só, mas Deus se manifesta de 7 formas diferentes. E Davi faz a seguinte oração. Coloca ela aqui na tela. Pode pôr a oração completa. Ele diz assim, ó: Jeová Raá é o meu pastor. Ele insere os 7 nomes redentores de Deus na oração do Salmo 23. Jeová Jiré não me deixa faltar nada. Jeová Shalom me faz repousar em pastos verdejantes. Ele me leva para junto de águas de descanso. Jeová Rafá refrigera a minha alma. Jeová Tzidkenu guia-me pelas veredas da justiça por amor do seu nome. Jeová Samá, ainda que eu ande pelo vale da sombra da morte, não temerei mal nenhum, porque tu estás comigo, a tua vara e o teu cajado me consolam. E Jeová Nissi, prepara uma mesa farta na presença dos meus inimigos, unge a minha cabeça com óleo, meu cálice transborda. Misericórdia, certamente me seguirão todos os dias da minha vida, e habitarei na casa do Senhor para todo sempre. Quando Davi ele faz essa oração, a presença de Deus vem sobre ele. E aí vem Jeová Raá, pode colocar aqui, que é o pastor dos pastores. Jeová Jiré, que é o Deus da provisão. Jeová Shalom, que é o Deus da paz. Jeová Rafá, que é o Deus que cura. Jeová Tzidkenu, que é o Deus da justiça. Jeová Samá, que é o Deus que está presente. E Jeová Nissi, que é o Deus da vitória. Jeová quer dizer Deus, e cada nome representa o que Deus faz. Esses 7 nomes redentores de Deus vêm, ó, pega Davi, tira Davi do pasto e o coloca sentado no trono de Israel. Lá no pasto ele usava uma roupa suja, uma roupa velha surrada, mas no trono ele colocou a coroa de rei da glória, no trono ele colocou a capa de rei da aleluia, igreja. No trono ele segurou o cetro de justiça. Eu quero declarar, levanta a mão, eu sou profeta. Ai, você pode ter chegado aqui no trono, levanta a mão também, irmã diaconisa, com fé. Você pode ter chegado aqui no pasto, mas Deus, dentro dessas 7 semanas, vai te colocar no trono, vai te levar para o lugar de honra, para o lugar de sonho. Quem recebe, bate palma e dá glória. A pergunta é: quem é que tirou Davi do pasto e colocou ele no trono? Fala comigo, foi a presença de Deus. Foi o que, igreja? A presença de Deus é que faz a diferença. Jeová Raá veio, Jeová Jiré veio, Jeová Shalom veio, Jeová Rafá veio, Jeová Tzidkenu veio, Jeová Samá veio, Jeová Nissi veio. E Davi se torna rei. Deixa eu esmiuçar ainda mais esse Salmo 23 para você entender. O Salmo 23 nos ensina que
O Senhor é o meu pastor. Repete isso, igreja. Isso é relacionamento. Deus quer se relacionar com você, da glória. E nada me faltará. Isso é suprimento. Deus, ele vai suprir as suas necessidades. Deitar-me faz em verdes pastos. Isso é o quê? Isso é descanso. Deitar em verdes pastos é descanso. Guia-me mansamente a águas tranquilas. Isso é o quê? Isso é cuidado. Deus cuida de você. Refrigera a minha alma. Isso é o quê? Isso é cura. O Senhor, ele te cura. Guia-me pelas veredas da justiça. Isso é o quê? Direção. Deus, ele te dá uma direção. Por amor do seu nome, isso é o quê? Isso é propósito. Quando eu tenho a presença de Deus, eu cumpro os propósitos de Deus da minha vida. Ainda que eu ande pelo vale da sombra da morte, isso é o quê? Proteção. A presença de Deus te protege. Não temerei mal algum. Isso é o quê? Fala comigo, fé. A fé no Senhor não te deixa temer, porque o teu Deus é maior do que tudo que se levanta contra você. Porque tu estás comigo. Isso é o que diga fidelidade. Podem todos te abandonar, mas o teu Deus, ele não te abandona. A tua vara e o teu cajado me consolam. Isso é o que diga esperança. Prepara uma mesa perante mim, na presença dos meus inimigos. Isso significa o que? Diga justiça. Quem te humilhou vai ter que te aplaudir de pé, porque o Deus que te levanta, ele é Jeová Jiré. Unges, faz assim, ó, unge minha cabeça com óleo. Isso é o que? Diga consagração. Certamente que a bondade e a misericórdia me seguirão. Diga, isso é bênção. Todos os dias da minha vida. Tem que olhar para vocês seguindo, senão o pessoal vai ficar perdido aí. Quando eu falo, você coloca. Então, todos os dias da minha vida. Isso é o quê? Isso é promessa. E habitarei na casa do Senhor. Isso é o que? Diga gratidão. Por que que a gente vem na casa de Deus? É porque nós somos gratos a Deus. Quem entendeu diz amém. Quem não é grato a Deus não está na casa dele. Mas quem é grato a Deus está presente na casa dele. E para todo sempre. Por longos dias, isso é o que diga, é paternidade. Aqui no Salmo 23, coloca para os irmãos verem, são 18 princípios que é extraído daqui, mas vai fazer parte da sua vida a partir de hoje. Quem crê da glória. Deus tem relacionamento para te dar, diz amém. Suprimento, descanso, cuidado da glória, cura, direção, propósito, proteção, renovo de fé. Em décimo lugar, fidelidade, esperança, justiça, consagração, abundância, bênção, promessa, gratidão e eternidade. Quem toma posse da bênção no Salmo 23, bata palmas e dá glória a Deus.